pensava para Pra lá no Chasco. Que estilo? Aos de Eric Leixe. E a gente já tem isso depois. Tem um trabalho de trito de justiça lá no país, é bastante pouco.20:49 a limit je 93, takže o také malé prsia naozaj tesne, ale je to koník, ktorý naozaj vie skočiť po tej jednej.